Fala galera, Cris Solando e vamos começar, e no vídeo de hoje vamos falar sobre a Sarada e como ela pode ter salvado o Sasuke do Shinjutsu da Ada com um genjutsu especial, com seu poder recém despertado. Sim, meu querido Shinobi, aquele momento onde a Sarada despertou o seu Manga Kyo Sharingan olhando diretamente nos olhos de seu pai, o Sasuke, talvez naquele exato momento, inconscientemente, a Sarada tenha lançado um genjutsu poderoso em Sasuke. E com essa forma ela conseguiu fazer com que o seu pai acreditasse nela, mesmo que o Sasuke tivesse sido pego pela habilidade da Ada, que é praticamente uma habilidade divina, galera. Então você deve estar se perguntando, será que isso realmente aconteceu? Será que a Sarada despertou um genjutsu que supera todos os genjutsus que a gente já viu na obra até então? Então será que esse genjutsu superou o Kotoamatsu Kami de Shisui e até mesmo o todo poderoso Tsukuyomi Infinito? Vem comigo e vamos descobrir tudo aqui nesse vídeo que está extremamente épico. Mas antes de começar, deixa seu like que é muito importante. E caso você seja novo, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Dado todo esse recado, vamos direto ao vídeo! E bem, meu querido Shonen, pra quem é antigo aqui no canal, sabe que eu sempre acreditei que a Sarada poderia despertar um genjutsu muito poderoso, pois um tempinho atrás, eu já havia mencionado em um vídeo que a Sarada poderia acabar despertando um genjutsu mais poderoso que já vimos ser usado por um usuário do Manga Kyo Sharingan, e que esse genjutsu seria completamente ligado ao tempo e espaço, e com isso seria eficiente justamente para enfrentar oponentes com poderes divinos, como a Ada, que eu já tinha teorizado que ela poderia ter poder divino desde o momento que ela apareceu. Vocês lembram? Mas eu gostaria, eu tenho certeza que você também, que ela tivesse algo diferente, um poder mais relacionado ao tempo. E por que esse poder, você deve estar se perguntando? É simples, além de ser um poder diferente do habitual, o Manga Kyo na atualidade que pode controlar o tempo poderia explicar muitas coisas que não foram explicadas. E outra coisa galera, agora em Boruto, nós já temos personagens que basicamente têm essa habilidade. A Ada, por exemplo, ela pode ver o passado e tudo que está ocorrendo em tempo real, então seria muito interessante ter alguém com um poder que poderia bater de frente contra o poder da Ada. Isso sem falar que no anime de Boruto e tanto no mangá, nós estamos ouvindo muito essa palavra sobre o tempo, sendo abordado por diversos personagens, como o próprio Ishiki Otsutsuki. Nós também tivemos outros Otsutsukis fazendo profecias para o Boruto sobre o tempo, que ele vai ser alguém muito poderoso no futuro. Ou seja, se terminasse por aí, tava bom, mas nós também tivemos um arco sobre a viagem no tempo. E agora a nova personagem chamada Ada com esses poderes de tempo. Então, sei lá, poderia acontecer da Sarada ter uma habilidade baseada também no tempo. E eu gostaria muito de ver como essa habilidade poderia funcionar para a Sarada. E por isso que eu acredito que a possível salvação para todos esses problemas poderia ser um poderoso genjutsu temporal do Manga Kyo Sharingan da Sarada Uchiha. Afinal de contas, o Tsukuyomi de Itachi e o Tsukuyomi Infinito de Madara, que ele desejou colocar em prática, ambos têm a capacidade de controlar o tempo e espaço dentro da mente de suas vítimas. O genjutsu do Shisui, por exemplo, é a mesmíssima coisa, só que a vítima nem mesmo tem chance de saber quando que foi pega por essa habilidade. E como foi revelado recentemente, que já era algo meio que óbvio, o chakra que a gente vê os ninjas sendo usado basicamente são fragmentos do poderes dos Otsutsukis. Quanto maior e mais evoluído for, mais poderoso esse poder é. Mas é aqui que você deve estar se perguntando, mas Cris, o que você quer me dizer com tudo isso? E como a Sarada poderia desativar a habilidade da Ada, que em tese tem um poder de um deus supremo Otsutsuki, o Shibai Otsutsuki, com um simples poder ocular como o Manga Kyo Sharingan recém despertado? Como a Sarada poderia ter o poder necessário com o tamanho poder de uma divindade? Isso não seria impossível, Cris? Bem, no início eu também tinha esse questionamento, pois em tese seria impossível a Sarada quebrar a habilidade da onipotência da Ada, que foi colocada sobre todos os indivíduos, inclusive o Sasuke. Mas eu quero que vocês me respondam agora.
Como a Sarada conseguiu convencer o Sasuke a mudar de ideia? Como a Sarada conseguiu fazer que seu pai, o Sasuke, acreditasse em suas palavras? Ele só acreditava em uma coisa: o Boruto era um traidor por conta da habilidade da Ada. Isso não faz sentido, a Sarada convencer o seu pai apenas com palavras. Em tese, a Sarada não teria como convencer o Sasuke apenas com palavras. Então eu acredito que o Kishimoto fez com que a Sarada despertasse o seu Mangekyou Sharingan naquele exato momento por algum motivo especial, e esse motivo foi livrar o Sasuke do controle das habilidades da Ada. E a resposta para a Sarada ter conseguido despertar o Sasuke com seu Mangekyou Sharingan está dentro da própria obra. O Sasuke conseguiu quebrar o Tsukuyomi do Mangekyou Sharingan de Itachi, fortalecendo o seu Sharingan com o poder da marca da maldição, e futuramente a gente conseguiu ver que o Sasuke bloqueou o Tsukuyomi infinito do Rikudou Madara com seu Rinnegan. Vocês conseguiram perceber que em dois momentos específicos, o Sasuke conseguiu anular habilidades de oponentes muito mais poderosos e com olhos também muito mais poderosos que o dele naquele momento? O próprio Jetsu deixa isso muito claro na luta entre Sasuke e Itachi. Se liga nesse trecho e já já eu volto. ただの車輪眼しか持ってない奴が万華鏡車輪眼に勝てるはずがないだろう。車輪がもしの美の武器だ。武器とはそれを扱うものの力量次第で強くも弱くもなるもの。いたちの想像を超えていたということだ。いったはずだ。あんたがその目をいくら使おうが、この俺の憎しみで幻は現実になると。 Ou seja, galera, é extremamente possível que a Sarada tenha despertado o Genjutsu realmente muito poderoso naquele momento. E mesmo sem a intenção de ter colocado o seu próprio pai sobre esse efeito desse Genjutsu, assim controlando o tempo e espaço dentro da mente de Sasuke, aonde a verdade da Sarada acabou se tornando uma verdade absoluta, assim como Shisui fez, só que dessa vez foi ela. Só que sem querer, ela conseguiu desativar a habilidade divina da Ada. E o que reforça tudo isso é que a gente sabe que a Sarada vinha treinando seus genjutsus, ao contrário da Ada, que acabou confirmando pra gente que ela não tem controle sobre o seu poder ocular, o seu genjutsu que ela usou. Então, nesse caso, podemos julgar que a Sarada teria uma predisposição melhor para vencer as habilidades da Ada. Em outras palavras, meu querido Shonen, a Sarada poderia ter trocado o controle mental que a Ada fez pelo seu próprio controle, dando uma ordem ao Sasuke que ele não poderia recusar, e por isso que ele foi ajudar o Boruto e ensinou tudo que ele tinha que ensinar. E é claro, só para finalizar com chave de ouro, nós temos que lembrar que a nova geração sempre irá superar a antiga, em algum momento, e a Sarada terá que superar o Sasuke. E para mim, esse momento pode estar chegando, com a Sarada tendo um genjutsu mais poderoso do mundo. Um genjutsu que pode ser a chave para não só vencer a habilidade da Ada, mas sim restaurar a mente de todos no futuro, e assim conseguir vencer os 8 Tsutsukis. Mas agora eu quero saber da opinião de vocês sobre tudo isso que nós comentamos aqui hoje. Vocês acham que a Sarada pode ter um genjutsu mais poderoso de todos? Se sim, como esse genjutsu vai funcionar na opinião de vocês? Agora eu vou deixar realmente tudo com vocês. Não se esqueça de deixar o seu like, e caso você seja novo, se inscreva no canal para você não perder nenhum vídeo como esse aqui. Então, galera, muito obrigado pela sua audiência, até o próximo vídeo!